Chamo-me Pedro Pequito e vou apresentar um trabalho sobre a Guerra Colonial a partir da experiência do meu tio-avô. O Estado Novo defendeu, desde o seu princípio, a integridade dos territórios coloniais portugueses. A guerra sustentava-se pelo princípio político da defesa daquilo que o regime considerava território nacional por via da revisão constitucional de 1951. Na primeira metade de 61, Angola tinha iniciado a sua revolta contra Portugal em Luanda e arredores. O primeiro indício foi o ataque de guerrilheiros a uma cadeia e a dois estabelecimentos a 4 de fevereiro, com o objetivo de libertar prisioneiros angolanos. Esta foi a primeira ação, tendo em vista a independência. Numa tentativa de travar esta revolta, o exército português enviou tropas para averiguar as causas desta instabilidade. Havia muito trabalho, muita miséria, havia uma situação de quase escravatura do povo angolano. As forças armadas dividiram-se para falar e agir psicologicamente sobre os brancos e os nativos. Aos nativos diziam para não fugirem, que a tropa era amiga e que a tropa ia ajudar. Aos colonos diziam para tratarem bem os trabalhadores, pagarem com justeza e respeitarem os hábitos e crenças dos nativos. Em 62 e 63, houve um recrudescimento inevitável dos movimentos independentistas e um aumento da capacidade de guerrilha dos angolanos com a ajuda dos cubanos, e aí começou uma guerra mais violenta durante todo o ano de 63 e anos seguintes até à independência de Angola. O meu tio-avô chama-se Manuel Orlando Matos Ferreira e é natural de Espinho. Esteve na guerra colonial em Angola entre 61 e 63, tinha 21 anos. Fazia parte do batalhão de caçadores 279 e recebeu formação no GACA-3, grupo de artilharia contra aeronaves, em Espinho, para se especializar em tiro, e no regimento de engenharia 2 no Porto, onde fez formação especializada em transmissões. Depois, em junho, foi para o regimento de infantaria 2 em Abrantes, onde se especializou em criptografia. A sua comissão de serviço durou 29 meses. Embarcou em Lisboa, no Vera Cruz, no Cais Rocha Conde de Óbidos, a 12 de agosto, e desembarcou em Luanda a 21 de agosto de 1961, tendo feito o percurso de uma rota secreta para chegar o mais rápido possível a Angola. Cheguei a Luanda com um desfile imponente na Marginal. Depois da chegada, o que fizemos? Algum policiamento em desordens, limpeza e ordem de pequenos conflitos que haviam do resto ainda do assalto à esquadra de polícia em São Paulo de Luanda e a mais dois estabelecimentos. Depois disso, policiamento continuamos a fazer até ficarmos definitivamente no campo militar do Grafanil a fazer preparação para incursões no mato, no interior. Nessa fase não havia quase guerrilha. Faziam sobretudo ação psicológica, muito diálogo com as populações. Constataram que havia muita exploração, muita fome e miséria. Estou-me a lembrar que quando nós almoçávamos nos acampamentos, apareciam sempre dezenas de crianças à volta do arame farpado do acampamento onde estávamos, com latinhas na mão e aqueles olhinhos cheios de fome a olhar para nós, que nem conseguíamos comer, tínhamos de ir entregar a comida. E graças ao cozinheiro Quim de Matosinhos, que se ainda estiver vivo é um grande homem, depois pedíamos mais um bocadinho para nós, porque tínhamos dado àquelas crianças que estavam permanentemente esfomeadas. O inimigo usava arcos e flechas, canhangulos e usavam também katanas. Eram armas rudimentares. Os militares usavam farda, às vezes usavam um colete, tinham capacete de aço. Foi mesmo o princípio da guerra. O meu tio-avô trabalhava nos serviços secretos do exército em criptografia. Evitavam o combate, mas muitas vezes isso não era possível e precisavam de lutar. Usavam armas como a Mauser ou a metralhadora FBP, às vezes canhões, e tinham todos uma Walther, que era uma arma de defesa e de uso pessoal. Contactavam as suas famílias através de aerogramas quando havia oportunidade. O correio com as mensagens dos familiares chegava de helicóptero e este levava os aerogramas. A viagem de regresso foi mais difícil. Embarcou a 15 de dezembro de 63, no Vera Cruz, e desembarcou em Lisboa a 25 de dezembro desse ano. Enquanto lá esteve, muitas vezes não conseguia dormir, com medo que houvesse um ataque, e teve um pequeno problema no estômago, devido à má qualidade dos alimentos que comia. Terminou a sua prestação militar a 26 de janeiro de 1964, por ter acabado a sua obrigação de serviço. Quando regressou, já estava em curso uma guerra aberta. Recebeu condecorações e por isso sentiu o reconhecimento da pátria pelo esforço que fez pelo país.